E aí, Mal? Cara, essa sua touring é fantástica, cara. A primeira coisa que eu acho que você fez certo de colocar os amortecedores Bilstein mais durinhos. Mas é outro mundo comparado com aquele carro, não, né? Não dá nem pra comparar. Carro moderno é outra coisa. Você não... O tempo todo que a gente andou, ficou acendendo a luzinha do controle de estabilidade. Toda hora fica acendendo. Não. E ela na mão. E assim, o câmbio automático é animal. Animal, você reduz, e acelera e segura a marcha. Na hora, não tem espera, não tem nada. Muito legal. Bom, e, cara, eu tava no seu carro, não tinha luzinha, mas tinha alguma coisa piscando lá o tempo todo pra manter junto com você, né? É, emoção muito forte aí dessa touring do Mal. Esse daí, se você não tomar cuidado, ela vai te matar. É... Aquele lá não. Mas você achando os limites é legal. É legal, é. Troca de marcha, fantástico motor, 6 cilindros em linha. O prazer que esse motor traz pra gente é inigualável. É. É desde quando você acelera, o jeito que ele enche o motor, o ronco de aspiração, a vibração no carro. É. Aquele lá, um 2.0 turbo, 184 cavalos. Quantos cavalos tem o seu? 192. 192, tá mais ou menos ali. Mas são comportamentos muito diferentes, muito diferente, né? Muito aquele diferente. Carro... Aquilo é mais isolado um pouco, né? E você tá isolado e protegido naquilo ali, né? Parece que você sente que você pode andar muito rápido ali. É, segurança, eu senti isso também. Imenso. Aqui você já tem que dirigir. Você tem é que verdade. Dirigir ele mais. Então você passa mais medo. Às vezes você entrou numa curva mais forte, trava mesmo, porque aí você vai... Mas ali não, ali ele quase faz tudo só. É difícil, eu não consegui achar limite mesmo dele. Assim, eu não consegui. Eu posso te falar que eu sofri pra te acompanhar e eu olhando do carro, depois a gente vai ver no filme, você no 320 parecia que tava passeando. É. E eu trabalhando ali, né? É, não. É, eu senti também o interior, os bancos, né? Os bancos daquele carro são esportivos, os bancos do seu. Esse aqui tá... Não é tão esportivo, né? Liso um pouco. E ainda esse couro mais liso, né? Então, o volantão também é maior, deve ser uns 38, 38. 385. 385, eu ia falar 38,5, né? O outro acho que deve ser 37. É menor. Eu tô até querendo colocar um menor nela. Tô querendo colocar um menor. A bola de câmbio do Mal, fantástica, né? A bola de câmbio pra mostrar que é manual. Que é manual. Destacar é bola rush. Mas nessa estradinha aí, ó, segundo e terceiro o tempo todo, mudei pouco de marcha. Eu também fiquei por aí, segundo e terceiro. Agora aqui a gente vê a diferença do interior, né? Os bancos, olha como o suporte lateral, isso faz a diferença. Isso aqui faz uma diferença, não tem nem dúvida que dá pra andar umas 300 vezes mais rápido.